Eita, cai. Nossa, já deu bote, já. Mais relax. A alternativa de hoje, a pura pizza. Dela tá morrendo de fome, hein, Dudu? Ela mata enforcado primeiro. Tá preto. Ah, cagou. Então, para viver bem, com preguiça, ser saudável, ela tem um plano. Ou melhor, uma receita. Eu coloco o despertador longe da cama. Cadê o rato? Aí eu levanto, desligo o despertador.